Uma execução. Um, dois, três, cá. Muito bem. Três. Isso, Maria. Ré. Opa. Ré sustenido 3. Isso. Sol sustenido 3. Lá bemol 3. Muito bom. Ré 3. Lá 3. Dó 3. Mi bemol 3. Fá sustenido 3. Ré bemol 3. Sol bemol 3. Lá sustenido 3. Muito bem, Maria. Mais um enter. E aí está o seu comprovante. Yeah.